Alexis Sanches, ele na cobrança, pé direito no travessão, é gol! Gol do Chile! Alexis Sanches cobrando falta. A bola no travessão e para dentro do gol, para alegria, para festa do torcedor chileno, logo aos 4 minutos. E aí já a expressão do Pizzi, a comemoração, o agradecimento de Alexis Sanches. 37º gol dele com a camisa da seleção chilena, pouca distância. A cobrança não deu para o Parinhas. Aquela olhada como se fosse, é ali que eu quero colocar a bola, e lá que ela foi. Não dava para o Parinhas, não dava para o Parinhas. A cobrança perfeita do Alexis Sanches. E a seleção chilena, Alexis Sanches abriu, pode bater. Deixou a marcação ainda, Alexis Sanches prendeu, busca espaço, enfiada de bola, chegou, olha o toque para o meio. Gol do Chile! Na troca de passes, Paredes. Aí a comemoração do Bravo, o Alexis Sanches foi costurando, buscando espaço para bater, a marcação foi fechando, ele fez assistência. E aí Paredes estava livre, livre no meio. Acabou desmontando toda a marcação, Alexis Sanches. E o Farias viu todo mundo de vermelho crescendo ali para cima dele. E o Chile abre 2 a 0. Toda a jogada desde o lançamento para o Alexis Sanches. O Anreio não cortou. Ele foi levando em diagonal, buscando um espaço para bater em gol. Aí a movimentação, ele veio de trás. O Arangues. Um jogo coletivo, Led. Olha, o Arangues aparece e assistência para o Paredes. Tudo em condição legal, o ataque do Chile. Parece o Chile do Sampaoli. Ou do Bielsa, como o torcedor chileno preferir, né? Compacto, chegando com muita movimentação, muita gente à frente. Alexis Sanches inspiradíssimo no jogo. A passagem do Arangues, como nos bons tempos. Alexis Sanches viu muito bem o apoio do Isla. Pé direito, cruzamento para o Alexis Sanches. Gol do Chile! Alexis Sanches foi buscar uma bola improvável. Paredes também saiu comemorando, né? Vamos ver se o Paredes deu tempo para tocar nessa bola antes que ela entrasse. Mas o Alexis Sanches acreditou muito na jogada. Para tranquilidade do Pizzi, o Paredes saiu sorrindo, o Alexis Sanches saiu comemorando, Farinhas ficou na metade do caminho. Toda a jogada primeiro pelo lado esquerdo. Aí o Alexis Sanches vai ver o apoio do Isla. O Isla no cruzamento acha exatamente o Alexis Sanches. A defesa não acompanha. E o Paredes toca, né? O Paredes ainda toca nessa bola. E o terceiro gol da seleção chilena, o segundo do Paredes. Todo Paredes, né? Sob a linha do gol, ele só completa. Talvez fosse pro gol, mas o zagueiro estava ali perto, poderia tirar, né? Jogada começou com Sanches, bom cruzamento do Isla. A bola ia passar um pouco, poderia sair. Sanches foi muito rápido. Cabeça. Rebote ainda com a Venezuela. Marcação do Isla. E a bola passa à frente do Bravo e vai para fora. Sport TV, somos todos campeões. Claro, celular que já vem com conteúdo gigante. Legal. Foi ali para um elástico. Linda jogada do Alexis Sanches. Abriu, pode bater um gol. Quem aparece? Rincon saiu atrapalhado, puxando, empurrando o Rincon. Vidal tá de frente, pode bater, pé direito, bateu para fora. Faz a ligação com o Tero, enfiada de bola pro Murilo. Chega bem a Venezuela, frente do Bravo, demorou para bater. No kick da bola, acabou se atrapalhando. Dá uma olhada ali pro Bravo. Bravo saiu, fechou o ângulo, dificultou a ação do garoto Murilo. Se assustou com o Bravo. O Bravo cresce em cima dele e não sabe o que faz. Mas há um toque do Bravo no pé direito do Murilo. A bola já está lá na frente, olha. A bola já tinha passado, né? Mas tem. Tem realmente o toque do Bravo no Murilo. Mas consegue espaço já para trabalhar na área. Bola mais atrás para o Otero. Combate ali do Medel. Ele consegue fazer o giro. Está pedindo a bola mais pelo meio. Chega no Arangues de cabeça. Arruma mais atrás. O chute de primeira na trave. Vai para fora. Tudo bem que tem a fragilidade da Venezuela, mas... toca com tranquilidade, visualiza o jogo e a conclusão
em jogadas muito bem criadas a seleção chilena. Jogo vertical, né? O tempo inteiro com certa plástica, claro, agora sempre voltado para o gol, né? O time finalizando o tempo inteiro com um ritmo, com competitividade, exatamente como na época do Bielsa. Você jura, o cruzamento vem por baixo, toque de primeira, apareceu o Paredes. Chegou de frente, chegou batendo consciente o Paredes. Olha mais uma vez aí por outro ângulo, a virada do Vidal. Levantou a cabeça o Bocejur, consciente, viu Paredes chegando. Otero, pé direito, fez a cobrança, no desvio de cabeça apareceu o Ángel. Levou vantagem nessa bola aérea. O Ángel com 1,90m, subindo ali com o Bocejur. Né? O Bocejur tem 1,78m. Corte parcial. Busca a tabela. Vidal fez o giro. Farinhas. É muito rápido, né? Ele tinha pouco espaço para fazer o giro. Girou. Pena que foi no meio do gol. Acabou se atrapalhando ali o Murillo. Estava sozinho. Mais uma vez, olha o Vargas. Levantou a cabeça. Um toque para dominar o Murillo. No chute de fora a defesa. Firme, segura, sem rebote do Bravo. E uma delas no Chile. Olha o Alexis Sanches. Busca espaço, abre a jogada. Fica de frente. Quem aparece? Enfiada de bola para o Vidal. Mais uma para o Paredes. Essa ele pode definir. Tem o Vargas. Ele rolou para o Vidal. Vidal. Tá abusando de perder gols na partida, o Vidal. Sorte dele que tá 3-0. E a reação do Vidal. É a segunda consecutiva na finalização do Vidal. E essa foi para fora, né? Por cima do gol. Chegou batendo de primeira, a bola chegou quicando. Mas estava tão livre de marcação que não precisou nem dominar. Tá aí. Uruguai que ainda joga, enfrenta o Peru. Um pouco mais tarde, a partir de 11h05 da noite. Olha a cobrança de falta. Rondon! Gol! Venezuela, Rondon, o grandalhão Rondon subiu sozinho, testou para baixo, sem chances para o Bravo. Veja que a condição é legal, vem o Rondon de frente, sempre uma dificuldade da defesa chilena, né? O Medel tem só 1,71, Rara 1,78, o Bocejur que também ajuda a fechar pelo meio, mas também só tem 1,78. E essa foi bem levantada na área. Comemoração do Rondon. Agradece.